Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD. Taca tudão, taca, taca tudão, tão dólar. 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 Força SD, Força SD, tão dólar. Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Força SD, Tão dólar.
applausje nog één keer.